Hoje, na quarta-feira de cinzas, nós iniciamos o nosso tempo quaresmal, né? Que é um tempo de 40 dias, que essa é a proposta. E 40 dias é um tempo que marca lá atrás, ainda no Antigo Testamento, porque foram 40 dias que, lá ainda no dilúvio, que ficou a terra inundada. Foram 40 anos que o povo caminhou pelo deserto, e foram também os 40 dias que Jesus jejuou para assumir a sua missão. E o tempo da quaresma, então, tem essa proposta para nós cristãos, de nos convidar também a ser um tempo de reflexão, um tempo de parar, um tempo de olhar um pouco mais para a nossa vida, para as nossas escolhas, né? E tentarmos ser melhores. Ao mesmo tempo que a quaresma é para ser um tempo de preparação para vivermos bem a festa maior nossa cristã, que é a Páscoa, né? A ressurreição do Senhor. E nesse tempo da quaresma, a igreja então nos propõe, né, que são aquelas três práticas quaresmais, que é o jejum, né, que a penitência e a caridade. Ambos são interligados entre si. E o que eles nos ajudam? O que essas práticas quaresmais nos ajudam enquanto pessoas? Elas nos ajudam a vencer as pequenas coisas, né? A vencer as pequenas coisas, porque se eu não consigo vencer pequenas coisinhas, como ficar sem comer isso, ficar sem fazer aquilo, me privar por escolha de alguma coisa que eu gosto ou não, se eu não consigo vencer as pequenas coisas da vida, é óbvio que eu nunca vou conseguir vencer as grandes. Então, as práticas quaresmais são exercícios que nos ajudam a uma firmeza espiritual, né? A um crescimento e, ao mesmo tempo, a uma conversão. Por quê? Porque somos convidados a deixar o supérfluo de lado e vivermos apenas o essencial e o necessário. Então, é isso que a prática quaresmal, de maneira muito simples, nos convida a viver nesses 40 dias que temos à frente. O que é a abstenção ou a orientação de abstenção da carne vermelha? Se Jesus jejuou, se consumir peixe, não é jejum? Na verdade, são duas coisas diferentes. Uma coisa é a abstenção de uma coisa, outra coisa é o jejum. O jejum proposto mesmo é ficar sem comer nada. Então, se você quer fazer um jejum autêntico, então você... De 40 dias? Né? 40 dias é impossível, né? Mas você fica sem comer nada, por exemplo, você pode ficar uma manhã sem comer nada, um dia sem comer nada, isso é tranquilo. Até 7 dias é possível cientificamente ficar sem comer nada, mais que isso a gente passa mal e entra na inanição. Mas a questão aqui não é o quê, né? Não vem em direção, ah, eu vou ficar sem isso, aquilo. A questão é algo que para mim é importante, algo que para mim talvez eu não consigo viver sem, aí eu faço a opção de tentar viver sem. Essa é a proposta nas questões aí de abstinências, né? Mas o jejum é muito simples, né? É uma mortificação simples, mas não precisa, ah, mas eu tenho problema diabético, então eu não posso ficar sem comer. Então, como é que vai ser o meu jejum? Ah, eu como 3 pães no dia? Eu vou comer só 2, vou comer só 1. Na verdade, você vai fazendo pequenas escolhas, né? E de uma questão muito simples, até é um dos temas da liturgia de hoje, dessa quarta-feira, né? Que é do livro de Joel, onde Joel, o profeta Joel, lá no Antigo Testamento, ele vai dizer exatamente essa frase, né? Deus dizendo para ele, ele percebendo na sua espiritualidade com Deus, que Deus não quer sacrifício, né? Deus não quer mortificações sem sentido, ele quer um coração arrependido. Não é para ser apenas uma coisa por fazer, né? Ou então, ah, vou ficar 40 dias sem beber cerveja. Aí, né, no domingo da Páscoa, eu quase entra em coma alcoólico, né? Não é essa a proposta, né? E aí que está a diferença, como você disse. A diferença entre jejum e regime. Porque no regime eu também fico sem comer. No regime eu também me privo de um monte de coisas. Só que o jejum, ele tem uma finalidade caritativa. Por quê? De caridade. Por isso que nós temos a prática. Aquilo que eu não como na quaresma, depois eu faço isso como doação para alguém. Senão não foi jejum, foi regime, né? O jejum, eu me abstenho de ficar sem comer em consideração a pessoas que não têm o que comer. O nosso jejum é vinculado. O nosso jejum não é simplesmente para ficar sem comer, sofrer por sofrer. É para nos unirmos a tantos que sofrem hoje. Na verdade, é para a gente nos colocarmos, às vezes, no lugar desses que passam fome. Então, ah, mas eu vou ficar a manhã toda passando fome? Pois é, né? Isso é uma escolha que eu posso fazer, enquanto tem outros que talvez vão ficar o dia todo com fome e não é por escolha. Então, as práticas quaresmais, de maneira muito simples, são para nos ajudarem a sermos melhores.